魔法で直す。魔力切れだよ。13人全員を一度に直そうとした。でこれ todo mundo de maio。引っ張って。残念な。ニエドラ砦のことだよ。ある。うん。故に場所を知らねば。Tão lindona。Ah, todos os frames dela merecem uma print. Vocês aí mais bobos são engraçados. Não, lindona. Eu acho que eu vejo esse anime só pra ficar olhando essa personagem. Eu tô começando a achar isso. Conseguiu anular feitiço, aprendeu finalmente. Nossa, você consegue fazer um bando ao mesmo tempo. E ela faz sem, olha lá. Ela faz sem falar nada. Muito mais legal. Fazer assim do que, tá, meu nome, sei lá das quantas. Nossa, é um método tão... Ela faz uma... O problema é que ela faz uma magiazinha e já cai, ó. Tem mana. Nossa senhora, não tem nada de mana. Impressionante. Não explicou também porque o protagonista tá conseguindo mandar pra ela, pô. Ó lá. Ele até mandar pelos lados, mas ela não quer, porque, tipo, ela acha que vai estar explorando ele. A outra até ficou enchendo o saco disso, a Loli lá. Ela tá explorando ele, fica pegando mana dele toda hora. Mas, meu Deus, a situação dela tá muito ruim pra ela lançar um feitiçozinho e já ficar sem mana, assim. Nossa. Olha lá, desmaiou. Ele ser forte também foi uma surpresa. Eu também quero saber por que não tá dando certo. Porque eles têm a mesma cor de olhos também é uma coisa interessante. Quero saber disso. Eles não têm realmente ligação sanguínea, então... Eles têm a mesma cor de olho. É, o lindona. Eu acho que os animadores capricham mais quando é pra fazer ela, hein? Eu tenho essa impressão. Tô dando uma caprichadinha nela. Olha lá, ela já sabe até que... Ela sabe tudo, tipo... Ela lê perfeitamente. Ele chegou lá e foi lá correndo, ficou preocupado com ela. E aí pra fingir que, no caso, não tava tão preocupado e tal, ele vai devagar pra recuperar o fôlego. Olha lá, entra como se não fosse nada, tá? Tivesse tudo de boa. Diga de tsundere. Nossa, ele parece gigantesco aqui, tipo, dependendo de como mostram, ele parece muito maior que ela. Ou, no caso, não tão. Tem uma parte que ele parece, não parece tão absurda a diferença de tamanho. Aqui parece colossal a diferença de tamanho entre eles já. Aqui eu tô botando um homem tigre, eu acho muito grande. A outra, uma cachoeira de sangue. Ficou legal. Os frames dela estão sempre legais em geral. Eles dão uma caprichada. Olha lá, o outro ficou sem sangue, ela sem mana rapidinho. Nossa senhora, mas resolveram. Isso aqui agora vive de cama, porque tá sempre sem mana. Nossa senhora.